Olá pessoal, boa tarde. Começando Faz Mais por Você de hoje, sexta-feira, dia de sextou. E gente, eu tenho uma coisa para dizer para vocês. Eu tô aqui no Ceasa, que abastece todo o norte do Paraná. Você sabe, as pessoas que levam as frutas, os legumes, os vegetais, todos os trabalhadores rurais envolvidos, produtores rurais, estão aqui no Ceasa vendendo e trabalhando. Então hoje a gente quer ver quem veio trabalhar aqui e trouxe o Vale Sorte passear, porque eu vou pagar R$100 em cada um. Então acompanha nosso programa a partir de agora. Tomara que eu encontre alguém que tenha muito Vale Sorte e a gente possa realizar algum sonho dessa pessoa, mudar a vida dela. Vem comigo. Opa, tudo bem? Compra Vale Sorte? Já não. Não? Obrigado. Oi, moça. Oi. Tudo bem? Você compra Vale Sorte? Sim. E você trouxe? Não. Ah, que pena. Pena. Obrigado. Nada. Tchau, tchau. Opa, tudo bem? Vocês compram Vale Sorte ou não? Compra. Compra? E tá com eles aí? Tá? Tá aqui? Bom dia. Como é que você tá? Tudo bem? Como é que é o seu nome? Diego. Diego? É. Você trabalha aqui no Ceasa? Sou proprietário dessa empresa. Ah, é? Já vou avisar aqui, ó. A gente tá aqui no Ceasa. Primeira pessoa que a gente encontrou, a gente já perguntou para umas 10 pessoas quem trouxe. Muita gente compra, mas acabou não trazendo. E o Diego tem um box aqui dentro. É o primeiro. Cada Vale Sorte que ele tiver, R$100. Vamos ver quanto que ele vai ganhar aqui. É, e aí, Diegão, você achou que uma hora eu pudesse vir aqui ou não? Aqui eu nunca imaginava que ia vir. É? O nosso horário aqui é meio diferenciado, né? Sim. Acorda de madrugada. Esse horário pra gente tá finalizando o dia já. E não imaginava que ia. Que podia vir. Podia vir, né? Bom, vou contando aqui, ó. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 35, 36, Diego. Aqui, ó. Será que tem mais? Aí, ó. Tá achando. Tá cheio. Vamos aqui, ó. Vamos revirar aí, ó. 37, 38, 39, 40. Vocês compram tudo junto? Ah, tudo junto. É, na verdade é. A empresa aqui, nós divide, eu e ele. Tem um senhorzinho que passa aí vendendo, todo dia na compra dele. 46, 47, 48, 49. Aí, gente, primeira vez que eu venho no Ceasa, ó, tem bastante aqui, hein? 49 até agora, 50. Só aqui já deu 5 mil, Diego. Eita, porra. 57, 58, 59. Acabou. 60. 61. Achou? Achei. Achou? Achou. Vai contar? Vamos contar. 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69. Até aqui 69, Diego. Como que chama seu irmão? Jones. Jones. E vocês, moço? Como é que vocês chamam? Angélica. Angélica? Faz tempo que você trabalha aqui com eles? 10 anos. 10 anos? E eles são gente boa? São. É? Será que isso aqui vai ser pra todo mundo ou não? Ah, tem que ganhar pra alguma coisa, né? Nossa, amor, nossa, você vai ficar garantido. 70, ó. Até aqui deu 7 mil. Vamos continuar. Vamos continuar contando. Nós estamos apertados aqui, Diego. Vamos mais aqui pra frente, pode ser? Pessoal, encontramos o Diego aqui dentro, o irmão dele, os funcionários, eles compram junto o Vale Sorte aqui dentro do Ceasa e guardam. Acreditaram, deixaram sempre aqui no comércio, sexta-feira trouxe passear. O que, que aconteceu? Já tem 7 mil reais aqui e nós vamos continuar contando o resto. 71, 72, 73, 74, 75, 82, 83, 84, 85, 86... 96, 97, 98, 99, 100. Diegão, até aqui, ó, 10 mil já. E tem mais. E aí, moço? Vocês achavam que... Vocês achavam que eu podia vir aqui ou não? Não achava? Achou que era mentira? Vai. É mesmo? 10 mil até aqui, Diego. 101, 102, 103, 104... 105, 106, 107, 108, 109, 110, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123,
124, Diegão. Caraca. E aí, Jones, o que você achou? Eu sabia que tinha isso. Nem guardado, eu sabia, né? É mesmo? Jamais imaginava que você ia sair guardado. Mas eu sempre guardei, sim. E você achava que um dia eu podia encontrar vocês ou não? Aqui no Ceasa, não. Eu achava que ia encontrar vocês. Podia ganhar em algum outro lugar. Ou ganhar num sorteio de domingo. Justamente. E vocês conhecem alguém que trabalha aqui que já ganhou num sorteio nosso ou não? Já ouviram falar que alguém já ganhou. Entendi. O produtor da pedra mesmo já ganhou de vocês. Ah, é? Já. É o rapaz lá de Major. Major. Ah, é? Bom, eu vim aqui pra ver, te falei que eu pagaria R$100 cada um. Então aqui nós vamos ao que interessa, Diego. Vamos me ajudar a contar? Conta 5 mil aqui, eu conto 5 aqui, ó. Pra confirmar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura aqui, Johnny, por favor. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 5 mil pro Jones. 5 mil. Tem 5 aí, deu 10. São 124, dá 12.400. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 12.400, Diego. Esse é de vocês. Muito obrigado, cara. Gostaram? Prazer é meu, Jones. Obrigado aí pelo trabalho que vocês fazem no Ceasa, cuidando aí de tanta gente, né, levando e abastecendo, ajudando todo mundo, toda a nossa região, porque o norte inteiro a gente é uma região que depende do Ceasa completamente, né? Então, é um orgulho assim a gente saber que a primeira vez que a gente veio no Ceasa, encontrou os dois irmãos, o pessoal que trabalha com eles, guardam e ganharam 12.400 agora. Preciso saber o seguinte, o último que vocês compraram foi de quem, vocês sabem? Ah, tem um senhor que ele passa aqui vendendo, né? Ah, é? Você sabe o nome dele ou não? Não sei. Tá, porque essa pessoa ganha R$500. Uhum. Então a gente vai pegar agora os certificados, a gente vai levantar o número e essa pessoa vai receber um prêmio de quinhentão. Mas tranquilo, o importante é que vocês ganharam, a gente tá contente de ter conhecido vocês, a gente agradece a direção do Ceasa por ter autorizado a gente entrar aqui e poder fazer esse programa de hoje, uma sexta-feira diferente. E tomara que outra sexta-feira a gente volte aqui e faça mais ganhadores aqui no Ceasa. Né? O que vocês falam para quem está em casa? Falar que agora a gente acredita, né? Não imaginava que isso ia acontecer com a gente. Aconteceu. Muito bom. Estão contentes? Com certeza. Muito bom. Muito obrigado. Johnny, tá? Um prazer. Deus abençoe, tá? Obrigado, Diegão. Valeu. Obrigado, viu, moça? Foi um prazer, tá bom? Pessoal, é isso. Vamos agradecer o pessoal aqui do Ceasa. R$12.400, Diego e o irmão Jones deles ganharam. E é isso, esse é o Faz Mais Por Você, esse é o Sextou. Lembrando que domingo tem sorteio do Vale Sorte, segunda-feira eu tô nas casas de volta e sexta que vem tem mais Sextou. Uma ótima tarde para todos vocês, assiste o VT agora com a premiação de domingo, não deixe de concorrer a esses prêmios e guarda, porque uma hora pode ser com você, não esquece de levar a passear. Valeu, pessoal. Boa tarde. O Vale Sorte já contemplou mais de 11 mil famílias. Mito ou verdade? Verdade. O Vale Sorte já ajudou milhares de pessoas que necessitam de atendimento médico. Mito ou verdade? Verdade. Que eu sou o apresentador mais bonito da televisão. Mito ou verdade? Ah, isso é mito. A verdade é que o Vale Sorte está imperdível. Tem 3 motos Honda CG 160 dos primeiros sorteios. 10 motos no Giro da Sorte e uma Toyota Hilux no prêmio principal. 13 motos e uma Hilux por apenas R$10. Compre já o seu e mude de vida, de verdade. Com prazer. Prazer. Deus abençoe. Uma ótima sexta-feira. Diegão, mais uma vez. Obrigado. Tá? Tchau, tchau. Tchau, Jones. Um abraço. Tchau, tchau. Tchau, gente. Obrigado. Tchau, obrigado.